Stinky. Rudi! Boy, ikaw rin machine nanta kibra. Ikaw rin baki na grande na yun. Ito? Ato nanta loser. Ato yung vetor. Hindi ka vetor. It's a stinky mess. Ato nanta loser patrasa kide mundi. O man eh. Ato yung nanta dos dump na yung bonang. Ko. Skola kita bonita. Ito kasi eh. Universitet! Sport saltam eh. Siya, kina nanta eh. Dos crap na yun. Ato yung bonang de mundi. Enfim, sei, me dá mesmo estrago a comida. Só uma milímpia diferente de viata, não é, não. Que é junto, que bravo. Três pombos não destruíram.